Oi, tudo bom? Eu sou a Jéssica, uma amante de culinária. Vocês me conhecem, sou de São Paulo. E hoje nós estamos aqui no Oliva, o melhor restaurante da região aqui do Paraguai. Estamos num evento incrível. Vem com a gente. Que não se morre per amore. É uma gran bella verità. Perciò, dolcissimo mio amore, ecco quello che da domani mi Muito accadrà. bom, Marcos. Muito bom de rever você. Feliz dos eventos estarem voltando novamente. O restaurante Olive é uma referência aqui no nosso clube, no Country Club, e contente de estar prestigiando esse evento. Diversificamos os produtos da Brumado, a gente vem trabalhando a full, Marcos, nós não paramos. Muito contente, né? Foi difícil para a gente aqui todo esse tempo, né? Sem rever os amigos de Foz do Iguaçu, os familiares de Foz do Iguaçu, né? Sem receber os nossos turistas aqui, mas agora tudo está voltando à normalidade, estamos muito felizes com isso. Nós estamos com os vinhos italianos, né? Vinhos da Bottega, vinhos excelentes. Espero que todos estejam gostando com as harmonizações que o Restaurante Olive está organizando hoje neste evento. Está muito feliz com a abertura da ponte depois de tanto tempo. Então, hoje tem dois sentidos essa comemoração. A gente quer, lógico, sempre trazer o melhor para os nossos clientes e comemorar com Foz, que a gente já pode estar junto outra vez. É um símbolo um pouco diferente essa vez. E porque Itália é um país que a gente adora. Todo mundo que me conhece, acompanha, sabe que eu adoro fazer esses jantares harmonizados. E hoje eu quis mostrar um pouquinho para o meu público como que é a Itália, o que tem de melhor. Então eu selecionei certinho o melhor que tem na Itália para as pessoas conhecerem. Então eu trouxe vinhos muito especiais numa carta vertical que as pessoas vão saber um pouco da Itália. Porque eu, como amante do vinho, quero que você também aprenda um pouco mais. Então, vou passar um pouquinho do que é cada vinho, como que é, o que você vai tomar sendo um vinho italiano. Essa foi a ideia da noite, além de brindar essa reabertura que a gente até respira mais aliviado de felicidade com essa nossa união de novo. Graças a Deus. Le bocche a bocca di miele di vino.